curta a página e divulgue seu canal na The Hunter. Esse vídeo é um oferecimento da Gamer Support. Alugue jogos de PS4 super barato. Link aqui embaixo na descrição. Fala, faraós, tudo firmeza com vocês, Sky Games, aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Desculpa. Bom, pessoal, vamos fazer mais um vídeo aqui do Jornada de um Duelista, né? Antes de mais nada, eu queria sugerir a vocês que você desce um pouquinho a tela, clique em inscreva-se no canal. E não esqueça de clicar no sininho para receber os vídeos, beleza? E quem já puder, já deixa o like no canal, porque o YouTube agora não vai mandar meus vídeos para vocês. Mesmo você clicando no sininho, se você não sinalizar que você gosta deles. Então o YouTube ele tá bem mais flexível. Então quem puder, já deixa o like no vídeo. Antes de mais nada, eu queria falar pra vocês o seguinte. Eu tô super destreinado no Yu-Gi-Oh! Mas vamos lá. E eu queria comentar pra vocês o duelo do ICS de San Diego. Mas vai dar muito, muito trabalho pra fazer, porque eu vou ter que ficar cortando o vídeo. Então... eu só vou comentar se vocês quiserem, beleza? Então deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu comente esse tal duelo, beleza? E outra coisa, eu queria falar pra vocês que... Eu vou deixar o link do download do Yu-Gi-Oh! Pro aqui na descrição. Nossa, que esdral do caralho. Fico feliz de não ter banido... Nossa, bani os meus dois Feng, cara. Porra... Bani dois Joker... Três Joker? Caralho! Eu já tô sem... Ih, Maxi. Tá, eu tô sem Feng. Não posso esquecer que eu estou sem Feng. Tá bom. Ok. Se eu... O que eu tava falando? Ah, tá, lembrei. Que eu só vou fazer o vídeo se vocês quiserem. E também, eu queria fazer essa série um pouquinho mais dinâmica. Então, em vez de eu ficar... deixa eu ver aqui o off. Deixa eu ver aqui, meu. Melhor pôr um arco. Tá. Porque é o seguinte. Deixa eu ver se vale a pena ativar agora. Puf, puf. Mas pode você. Isso pode. Tô pensando, gente. Ah, tá. Já sei o que eu vou fazer. Então, eu queria falar pra vocês que vocês podem escolher. Qual deck vocês querem, beleza? Eu quero colocar o Windows aqui. É isso mesmo. Então é só deixar nos comentários aqui qual deck que vocês querem, ok? Vamos usar aqui. Vamos destruir o Iris. Vamos destruir o Joker. Nossa, mano, que sacanagem, velho. Mas tudo bem. Vamos usar aqui. O Iris. A gente buscar a spell, que a trap a gente já tem. Beleza. Então é só deixar aqui nos comentários quais decks vocês querem, ok? Vamos invocar o Joker pra não funcionar. Então, o efeito do Joker. Buscar o Winsman. Ativar a spell aqui. Ativar o Winslow. Usar o efeito do Winslow. Vamos colocar aqui. Ah, merda, eu tô sem Feng, cara. Porra. Tá, então vamos colocar o Willis mesmo. Eu bani os dois Fengs. Tudo bem. Vamos adicionar o Tune. Agora a gente usa o efeito do Alpha. Volta o Winslow pra mim. Beleza? Aí agora a gente invoca. O gordão aqui, ó. A gente vai usar o Winslow e o Wizard pra isso. Aqui mesmo. Agora a gente seta. O que ele vai fazer? Ele não tem extra, cara. Vamos ver.
Esse é o 10º vídeo do Jornadas de Duelista, né? Ela também é uma série que meio assim aleatória, sabe? Então assim, ela só vai continuar dependendo do que vocês quiserem. Meteu o Dark Oli, tudo bem. Tudo bem, faz parte, né? Acertou mais uma, passou. Sim. Vamos ativar o trap. Lógico. Vamos tirar o Iris e essa daqui. Nossa, Magic Cylinder, cara. Como assim? Vamos buscar aqui a Skagraf e... vamos ver... não pode ser o Warf. Eu nem vou ativar o efeito do Warf Como é que fala? Acho que matou. Eu acho não, eu tenho certeza que matou. Vamos lá, vamos dar o TK. Não posso esquecer que eu não tenho Feng, né? Vamos usar o efeito do Warf aqui. A gente voltar magia com um ataque. É o Iris, pode ser o Iris. Vamos invocar. Ok, vamos invocar o Joker. Okay, vamos invocar isso. Ok, começa pelo túnel, Wild. Aí vem o túnel. Aí vem o Pendulo Saucer. Aí vem o Iris. Aí vem o Iris. Nope. Vamos ao efeito do túnel. Vamos trazer o Tabard. Vamos invocar agora. Estou pensando aqui, dá para fazer o TK de várias maneiras. Tá, pode ser o Cold Stalker, vai. Deixa você. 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 Ok. A gente pega isso aqui e coloca o trapézio de cima. Vamos linkar. Você. Você. O efeito do Tapaz Magia assim. Um pouco de toque. E agora? Só bater. Pronto. Vou ter cá. Bem simples. Só não tomar nada, né? Ai, Deus do céu. Deck bizarro. Deck bizarro é assim mesmo, né? Olha que bug. Então tá. Eu não vou ativar. Eu não quero. Meu Deus do céu, gente. Ah, droga. Tudo bem. Mas o ATK é esse, gente. Não tem muito segredo.
Eu só não tava esperando essa caixinha esquisita aqui. Vamos ativar o off. Vamos voltar. Isso. Acho que agora dá. Só trapézio mais isso. Pelas minhas contas deu, gente. E se a gente não tomar outro parkour, né? Cara, se não tivesse banido o Feng, o combo é tão mais bonito, vocês têm que ver. Bom, tudo bem. Yes, deu. Deu? Só que a gente já puder já deixar no like no vídeo, tá? Ajuda bastante. E é isso então. Eu acho que deu, né? Deu. Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like para a animação do vídeo e do canal. As redes sociais do canal se encontram na descrição do vídeo. Se você é novo no canal e gostou do que viu no que é novos conteúdos, não se esqueça de se inscrever. É, eu vou mostrar o deck para vocês, ok? Ao final de cada vídeo de jornada de um duelista, para ficar bem legal. Então, é, se você já quiser deixar aqui qual deck você quer no próximo vídeo, beleza? O próximo vídeo sai semana que vem, uma vez por semana, para vocês não enjoarem. Então é só deixar aqui nos comentários. E esse é o Magicem aí, bem básico, né? Muita diferença não. Eu vou deixar o link do download dele para aqui na descrição do vídeo também, beleza? É isso, pessoal. Muito obrigado. Lembrando que decks OCG também está disponível, contanto a gente não vai jogar na Ranked, né? A gente vai jogar uma sala qualquer aí, porque não dá para usar OCG na Ranked, beleza? Então, é só vocês quiserem aí. Saiu, eu vi que saiu o link de Invoked, né? Então, cara, qualquer deck, deixa aqui na descrição, deixa aqui nos comentários, beleza? Muito obrigado, pessoal. E se você não se esqueça de assinar o canal, beleza? Venha se tornar, assine o canal, as redes sociais do canal na descrição do vídeo. E é isso. Muito obrigado e até a próxima.